Salve galera, beleza? Hawk na área, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero Tech Scorched Earth. E galera, no capítulo de hoje a gente vai fazer isso aqui, ó. Essa casinha, galera. É a última caverna, galera. Sim, a última. Eu também pensei que tinha umas 16. Também pensei, mas não. O Thiago falou, essa aqui é a última. Falei, o quê? Como Também. assim a última? Acabou com a caverna. Aqui tinha que ser tipo a reta final, mas não, é a última caverna, meu Deus. Então, beleza, galera. Deixa eu dar um gama, cara, como o negócio começou a ficar escuro do nada. Tipo, engraçado o arco, galera. Vou dar um passo pra frente e essa sombra vai andar. Ó, não sei o que acontece aqui. A sombra do ar é que ela é possuída no bicho. Verdade. Beleza, então. Parece que a caverna aqui é a mais perigosa, né? Por isso que é a última. Tipo limbo. Mas, tipo, eu achei bem de boas a caverna do Scorched. Acho que dos mapas deve ser as mais fáceis, né? Aí eu vou lá e pô, morro. Ah, então. Tinha uma notinha lá atrás, todo mundo pegou? Nota onde? Ali, ó. Aí, qual? Onde tem aquela porta ali? Aí, sai, sai, sai. Ó, bichinho. Aí eu vou lá, tipo, bem no comecinho já pego, né? A raiva. Onde? Ah, miséria. Só cheira por mim. Beleza. É verdade, né? Tem o super cheiro. Super cheiro ativar. É isso aí. Ó, tem algum bicho escondido aí, desse golem. Pra você. Morcego, ele detecta? Aqui, ó. Ah, não. Não, não. Isso aí não. É o Tem que golemzinho aqui, ser o amigo. bicho. É, tem que ser o bicho com a skill de. Alguém upa aí o que for. Tem que bicho ainda já. Não, Beleza, não, galera. O ativa golem é um aqui. pouquinho mais tanque, né? Então demora um pouquinho matar eles, mas nada demais. A gente tentou matar um adulto, quase conseguimos. Todo XP aqui deu novo, porque eu já peguei nível máximo aqui no mundo. Não é bem nessa? Galera, vai lá ver no vídeo que a gente deu uma upada louca no meu último. É, se você pegar aqui, o tipo um pedaço desaparece dentro do XP. Basicamente. Então, beleza. Ixi, essa não, velho. Essa aqui não. Essa aqui não. Aí. Trompleiro assusta qualquer um, cara. Opa, dá pra pegar esse aqui? Possível. Aqui não tem kill ainda, né? Não, não tem bom. Pulo kill aqui. Não. Dá pra fazer. Não Calma aí. pode. Ô, Thiago. Dá o pulinho, Vai, Thiago. Thiago, deixa eu parar bem onde eu tô virando aqui. Calma aí. Vai, quero ver skill, quero Calma ver skill. aí. Vou ver de camarão. Toma. Ô, louco! Agora tem que dar aquela manobrada e cair pra fora, quer ver? Beleza. Aí, ó. Olha. Vem uma luvinha do deserto, boa. Só que não é VP não, infelizmente. Mas é ruim de VP essas coisas, né? Então. Então bora lá. Foi de um pulo desse e até a confiança subiu. Eita. Né? Pega tudo, vai ter que morrer. Ué, caiu no. Achei um drop. Meu Deus, o tanto de artupleura, velho. O louco tá perdendo vida com as Calma aí, artupleuras. tem morcego, Hulk não Hã? vai ser lobo Já ainda. foi? Já foi o quê? O dedo tá coçando aqui. Vai, vai. Agora vem uma luvinha do deserto de DP, né? Mas de onde veio essas coisas, né? Aí, aí E sim. 82 ainda, roxa. Uou. É que beleza, hein, galera? Luvinha aqui pra. Pra proteger aí do sol. Calorzão bravo. Ó, tem duas passagens aqui? Tem. Parece que tem. Essa aqui parece ser mais interessante. Tem uma. Tem drop lá embaixo, ó. Tá vendo? Essa tupleura, velho. Tem umas que vêm do nada, assim, né? Deixa eu dropar aqui, galera. Aqui tá começando a ficar pesado. Ó, morcego, morcego. Não precisa bater, Oxigênio não, que fica né? mais. Dá doença lá, é chato. Vai, mais um drop. Aqui é onde sai o outro círculo. Eles tudo enquanto aqui. Não, artupleura. Ó, tem um drop aqui, ó. Nossa, eu dei toda a volta pra pegar ela de costas, na verdade já tá de costas. Não dá pra saber direito como esse bicho de frente. Ó, o morcego. Mas dá uma. Vai Ó, recuar Hulk, porque. mais um dropinho amarelo, hein? Oh, mas tá bom o negócio aqui, gostei dessa caverna. A Mega Lane, Motosserra. cuidado, sabe? 154. Mega Lane? Ali, ó, no A alto. dropou aqui atrás, ó. A Mega Lane, quando ela dá hit, é muito fácil ela botar você pra. Eu não vi a Mega Lane. Você deixar doente. Calma aí. Aqui, ó. Alguém tem uma flash pra Cadê a derrubar ela? flash aqui? Onde tá ela? Na esquerda, no alto aqui na frente, nesse pilar. Cadê? Nossa, que negócio é esse aqui, velho? Não vi. Ih, rapaz, calma aí. Eu vou ter que ficar aí, Thiago, onde você tá? Vou acertar. Porque tem. Tá dando sangue.
Nossa, agora Meu Deus do céu, o que que é isso? É uma Blindalânia? Olha isso aqui, velho. Não toma tá hit. sangrando, né? É, sangrando só sangrando, né? Porque hit ela não toma. Ai, Aí, peraí. parece que quando você tá tentando derrubar um bicho na pata de alguém. Pega a toxina, a gente não sabe se vai precisar. Aí, já era. Verdade, né? Ai! Olha, velho. Pegou bem no rabinho do lobo, velho. Alguém? Alguém? Calma aí. Vou Ah, matar ele tá os matando os bichos bichos aqui, aqui. né? Porque. Nossa, já pensou de Cadê? novo. O ruim do lobo é que ele pesa muito rápido, velho. Eu decidi pegar a toxina. Entendi. Ó, upei um nível. Um nível. Um kill player? 98. Todo mundo já tá nível 100, só eu que tô nível baixo. Não, eu tô 105, Hulk. É, Desculpa aí. Pera aí, gente. Eu bufei pra matar ela rápido e vocês andaram sem poder atacar. Aqui é os pulos Pior que da eu nem sei morte, se ó. tem. Calma aí que eu vou Ah, pro tem mais um golem lá pra frente. longe. Tem um golem aqui, ó. Vamos puxar esse golem. Pera, eu tô Matar os. bufando. Eu quero aproveitar o buff. Porque tem um golem ali. E vamos ter que matar ele com o buff. Toma. Aqui, ó. Cuidado pra ele Calma aí, não jogar. vai não. Fica aí não, fica aí não, fica não. Aí é o buraco É. da. Ficava no abismo assim brigando. A ideia era só ligar ele pra ele vir. Au! Toma. Isso dói, cara! Você tem que ser Arthur Pleura agente. primeiro. Não, Arthur Pleura, ela não fez Nossa! isso. Quebrou Gente minha do armadura céu. toda, velho. Ela quebrou a torna minha? Miserável. O Hulk 4 foi jogado pra. Tá peladinho. Falei, vamos Arthur Pleura primeiro, vou dar a volta e dar uma despedida na cara, Não velho. deu tempo. É, sempre Arthur Pleura tem que ser a principal, porque é ela que faz essa brincadeira chata aí. Eita miséria, que eu fui pular pra sair do negócio e ele pulou pro lado errado. E agora? Aqui é o pulo da morte, mas se a Gabi vir comigo e o Hulk faz o pulo, vem comigo, Gabi, que a gente Nossa. vai safe. Nossa. Como assim? Você chama, aí eu vou lá e ele vai Ah, eu vou voltar de com você. gancho, vamos Como lá. é que você pula aqui, velho? É, só que o Então vem gancho cá, não tem Hulk. onde, não tem onde tirar o gancho aqui. Então vem cá com o gancho aqui, ó. Onde eu tô, dá pra ir de gancho. Como assim? É aqui, ó. É que aqui tem uma subida. Como assim? Ah, você vai por cima? Tipo, dá a volta. Ah, sobe ali onde o Thiago tá e dá a Ah, volta. É seguro aqui. entendi. Eu Ó, vou de. aí que é o segredo, então. Isso, mas tem um golem aqui que eu vou levar aí pra baixo. Vocês estão com. Não! Não, não guarda Não, não o lobo, guarda, guarda não. o lobo. A espertinha do Thiago trouxe o Tila, safado. É, aí tem um bilhão de bichos, tipo, esperando você fazer o. Deixa ele sair, pelo menos a gente se livra deles antes de ele estar pelado. Cadê o Golem? Aí, tá vindo. Olha ele Ah, descendo, velho, ele safado. virou pedrinha. Deixa eu te dar uma flechada nele aqui. Tomara que dê. Vai dar um de dano, mas, né? Toma. 9? Até que dá mais que eu pensava. Acordou, ficou Eita, bravo. pô, miserável, me deu flechada. Tome. Aí, pedrada aí. Vem, Golem. O que tá fazendo, velho? Ele subiu. Não, ele vai descer pelo caminho certo. Tu acha que ele vai descer pelo caminho errado? Ele não consegue passar ali, não. Tá Ele mudando. não consegue passar ali. Isso é complicado. É, pedrado pra baixo ele sabe fazer, né? Ixi, você tem que subir lá, Thiago. Deixa eu colocar meu. Eu vou subir lá e Nossa, agarrar eu vou pra. tomar muito na pedrada e morrer, velho. Pra frente. Eu vou esperar ele dar a pedrada e eu subo. Tipo, ali é lugar safe do. Pra subir Ah, ele com o virou gancho. pedrinha. Acho que dá tempo de subir rápido e jogar o lobo, não? Até ele virar outra pedra lá e tal. Meu Deus do céu! Já É o tô X aqui. que quebra a corda, tá, mano? Oi? É o X que. Tá É o X que quebra. Nossa, que pedrada na cara, velho. Não tem Mythbuster como vocês. aqui, ó. Calma aí. Pode vir que a gente tá com o Golem. Deixa eu jogar aqui o meu bicho. Thiago. É que eu não vou encarar ele sem Mythbuster. É muito forte sem Mythbuster. Onde a Gabi atirou isso? Era só pra tirar no teto, não? Você atirou onde esse gancho? Não sei se você pegou me matou. Clica com X e dá o um tiro lá pra. Ah, não vai dar. Não dá pra fazer isso. Só clicar com. Você tinha que ter atirado bem longe, lá no... na pedrona que eu atirei. Que? Joga o Onde tiro dentro pra dele? ela. Tá com aqui. Mata o Não, bicho. primeiro mata o bicho, Thiago, pelo amor de Deus, você não vai deixar o assassino com um golem.
jogar o... Thiago é a lenda, né, velho? Que isso, cara. Colin cheio de vida aqui, me batendo a metade da vida, ele abandona do nada, assim. É porque a Gabi que, tipo, eu tô faz... Eu tô no lugar safe, ah, sim, mas a Gabi tá de boa ali. Tô no lugar safe, eu tô, tipo, eu caí num quadradinho aqui. Morre. Um quadradinho que é um de altura, é tipo... Mas será que tem como puxar ela com gancho? Deixa eu ver. Pera aí, fica parado aí. Toma. Get over here! Oi? Já vi. É porque eu fui jogar o negócio, e aí o golem me bugou, aí depois vocês... Aí acabou você. Oh, eu atirei nessa pedra aqui, ó. Gente, não deixa eu botar no meu lobo. Como é? Alguém sabe por quê? Não sei. Não deixa eu botar no meu lobo. Eu não gosto mais de você, não. Eu vou ter que pôr na cara, pode tirar pra ver se vai. Aham. Ó, galera, se vocês bugarem, logo que é sucesso. O gancho bugou ela. Uhum. Ah, outra de atropeira, velho. Eu só tenho uma luvinha, gente. Cadê o Thiago? Vem, Thiago. Thiago? Thiago? Tô indo. Tem como bufar? Não tem buff. Então vai. Não, puxa elas primeiro, não é melhor não? Acho que é um pouco. É. Ou mata ali mesmo. Tô peladinho. Quebrar minha armadura é sozinho. Por isso que eu falei, era melhor puxar elas pra baixo. Que aí boa, dá, agora, dá pra atacar. Tem mais aqui. Nossa. Nossa, é um exército. Então. Acabou o exército delas. Esses homens estão muito fortes, velho. O problema é que, tipo, né? Achou já? Nossa. É realmente, é muito de boa ir por ali, né, com o gancho. Que isso. Uhum. Top, velho. Se você não quebrar seu único gancho, tá bom. Pior que o Bernardo lá tinha falado pra... Nossa, vai fazer caverna, tem uns pulos da morte, não sei o quê. Ele tá esperando a gente morrer. E aí o Thiago achou um atalho. Só que a droga aqui é... Só spawnou um nesse aqui, pelo jeito. Então acho que é isso aí, galerinha. Essa aqui é a caverna do artefato do quê? Que eu nem vi. O artefato destruidor, é isso aí. Então é isso, galerinha. Se curtiu aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreve no canal. Passa no canal da Gabi também, que tem vídeo lá. E é isso aí, galerinha. Valeu, falou, fui!